Quer aprender? Cola no canal do Stil Graff. É bem simples para fazer, a gente vai precisar de uma lata de spray. Eu vou pegar o meu rolo. Então ele é... Essa gardenia para me ajudar, vou botar ela para badecar ali. Fala galerinha, bora para mais um vídeo desse canal. Como vocês podem ver, tô aqui na Edfego para mais um projeto. Aqui atrás é um projeto que eu já realizei. Aqui nos comentários e na descrição do vídeo vai estar fixado um link com o vídeo, com o processo e resultado final desses trabalhos. Mas vamos pro meu desafio dessa vez. Bom galera, meu desafio dessa vez é esse paredão aqui, ó. Ele tem uns 15 metros de largura, vai até lá o final. Essa é uma área verde onde o pessoal da empresa fica bastante aqui, né, para poder relaxar. Então a gente vai fazer uma arte na temática com bastante natureza, arara, certo? Acompanha comigo aí até o final. Não esquece de deixar o seu like já aí no começo do vídeo. Bora nessa! Bom, galerinha, como a parede está muito crua, só nessa massa corrida, eu vou pegar o meu rolo. Então ele é? É. Lá ele. Pegar uma tinta e dar uma base para poder pigmentar melhor. Então, bora lá. Bom, galerinha, bora lá pro segundo dia, né? Ontem eu dei uma base de marrom aqui, projetei o desenho. Hoje eu vou dar uma base de acrílico colorida, então vou botar um time-lapse pra rodar aqui. Bora lá. Que a gente gosta, hora de tacar spray, molecadinha. Acabar com esses restinhos de lata aqui. Aqui vai ser o sol. Vou meter um branco amarelo aqui. E as nuvens vêm fechando de lá pra cá. aquele almoço insaudável. E bora lá pra mais um dia, hein, galerinha. Hoje é dia de finalizar isso aqui. Trouxe a Gardênia pra me ajudar, botar ela pra badecar ali. Bora. E bora, tem bastante coisa ainda. Bora, chegou a hora boa, galerinha, almoçar. Desistiu de falar com você. É, tadinha, a internet que o Wi-Fi sempre tá sendo demais. Gravou música, gravou um monte de coisa. Eu tentei ligar pro seu celular até. Ixi, liguei duas vezes, eu tava te falando que ele não abriu essa semana nem a outra, por isso eu não fui. O pai montou um stand, vai ter uma feirinha de artigo religioso. Ele... Quer aprender? Cola no canal do Estilo Gráfico, nós ensina como fazer. Bom, galerinha, uma pausa no vídeo rapidão para me mostrar para vocês como que faz aqui esse garfo cap que eu usei para fazer os pelos da arara. Finalizando aqui, a gente vai de resultado final, beleza? É bem simples para fazer. A gente vai precisar de uma lata de spray, de um garfo, de preferência descartável, né? E fita crepe. Então, garfo de costa, prega a fita aqui. E a gente vai pegar aqui o garfo, ó, e colocar na altura do cap, né? Colocar aqui e pregar com força, viu? Não tem segredo, simples, rápido, prático de fazer. Agora vamos testar aqui, viu? Prontinho, pessoal, agora bora lá de resultado final. Se você chegou até aqui, não esquece de deixar o seu like, de comentar aí no vídeo. Se você ainda não for inscrito no canal, já se inscreve para dar aquela moral, compartilha com os amigos. Na descrição desse vídeo vai estar o link para os vídeos dos outros trabalhos que eu fiz aqui na Edfego, né? Inclusive ali na frente já tem um, que é o do último vídeo. E é isso, até o próximo.